Como artista, sempre achei que a ciência e os cientistas me confrontaram com mistérios e esclarecimentos, múltiplos esclarecimentos. Até porque a ciência perpassa desde logo a música e o próprio ordenamento das palavras. Encontro nos cientistas os meus irmãos de armas complementares. Por isso, não é um mero jogo de palavras falar-se da ciência da arte e também da arte da ciência, ambas vivas e atuantes.